Bom dia, pessoal querido do canal do Cícero e da Madalena. Ó, Madalena fez um apresenta pra mim, ficou assim, ó. YouTube, canal do Cícero e Madalena. E atrás ela colocou YouTube, canal de tudo um pouco, Madalena. Nós vamos agora ali na casa da nossa querida e amada Dona Fátima. Vocês lembram da Dona Fátima, pessoal? É aquela que fez para nós o biscoito de sal amoníaco. Então vamos dar uma chegadinha ali agora, rapidamente. Falar um bom dia para ela. Falar um bom dia e eu preciso também pedir para ela se ela tem lá um queijo para nós. Bom, agora vamos atravessar a rodovia, né? Porque nós estamos ali na beira da rodovia. Vamos atravessar aqui ali. Aqui é o ponto de ônibus. Aqui, ó. Ponto de ônibus. Ponto de ônibus, Madalena. Por favor, Madalena. Ponto de ônibus. Você não sabe que mineiro come a sigla? Ponto de ônibus. É ponto de ônibus. Ponto de ônibus. Então vamos ali rapidinho. Olha onde que estava a outra parte do ponto de ônibus ali jogada. É, aquilo ali era a parte de cima do ponto de ônibus. Voou. Acho que voou pra lá. Então nós vamos ali dar um... Caiu mesmo, vento. Gente, nós estamos na beira de uma rodovia e eu vou falar pra vocês uma coisa, hein? É um bairro chamado José Rosa. Então é um lugar gostoso. A gente andar por outro lado é perigoso. Eu vejo o pessoal andando aqui de bike. E vai que vai na beira da rodovia aí. Mas é muito bom. Amora. Pé de amora. E mamona. Fazer sabão de folha de mamona aqui agora dá gosto. Tem uma conta que tem dentro. Ó. Bastante. As florzinhas brincam, as florzinhas trepadeiras. Chegando na casa da nossa querida irmã Fátima. Opa, o que está acontecendo? O que está acontecendo? É o cachorro, olha. Olha lá, o cachorro bem no meio da pista. Sai daí, rapaz! O carro vai te matar! Sai daí! Sai! A igreja ali. Ah, tem uma igrejinha Adventista do Sétimo Dia. E aqui uma igreja Assembleia de Deus. E fica na propriedade dos irmãos. É, aí. Tá dentro da terra deles aqui. E aqui já começa, né? Abóbora, ó. Olha aqui. Natureza deve exuberante. Ter. Ah, deve ter. Broto tem bastante. É. É que dá medo de entrar lá, mas. Olha, ela saindo lá pra baixo. É, tá em... Olha só. Cheio de flores já. Vamos lá, dá pra ver. Enquanto a Madalena bate palma lá, vou mostrar para vocês aqui também tem. Olha que beleza. Opa! Ah, plantou a mandioca. Mandioquinha aqui plantada, que belezinha. Ó. Deu uma chuvarada boa, né? Então agora a natureza tá aqui, só flores. E aqui vai dar. Parece que isso aqui não é abóbora, não sei, pela folha mudou. Milho. Mais mandioca. Mandioca tem bastante. E aqui tá no pé do morro, então a terra tá bem adubada. Eu acho que não tem ninguém na casa dela não. Deixa eu ver se tem rastro de carro saindo dali. Olha, gente. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Broto de abóbora. Por isso que o cambuquira. A Dona Fátima tá ali, ó. O que é isso? Oh, bom dia, bom dia. Assim não. Bom dia, bom dia. Ei, tá essa... muito feio.
Maria, pelo amor de Deus. Essa daí o que tem de elogio a respeito do biscoitinho que a senhora fez? Tudo bom? Tudo bem, você, meu amor? Saudade! Dona Fátima. Você tá bem, graças a Deus, você. E os filhos, netinhos, tá tudo bem? Que benção, né? Graças a Deus. Olha lá, que beleza, as duas, ó. Coisa boa é coisa boa, né? Ai, que delícia. A senhora não imagina como que a senhora está querida nesse Brasil. É todo dia, todo dia, biscoito de salmoninho tem um elogio. Imagina, tem nada a ver não. Lá dentro está muito fria. Lá dentro está muito fria. Depois que eu comecei a andar. Como é que a senhora tem passado? Bem, graças a Deus. Bem, graças a Deus também. Eu estava com saudade. Eu falei para o Madalena, vamos dar uma corridinha lá, ligeira. Ah, senão não vem, né? É. Bom dia, senhor. Bom dia. Esse homem também, né? Não gosta dele? É. Tudo bem, né? Chega mais perto. É, tá bom. Vem pagar o senhor aqui. Nossa, eu já ia pra polícia. Não esqueci, não. Mas eu sei que o senhor não esquece. Tem duas mãos, a caseta guardada, né? Então, é. E a dona Hilda, tá boa? Tá boa. Tá bom. Parece que foi ser paga? Não, tá certo. Eu já faz dias. Esse dia tinha bastante queijo, tá legal, se você não procurou mais queijo. É, o Rodrigo passou aí, aí eu comprei dele um queijo. Ah, né? Deixa eu cortar um troco pro senhor. Vamos lá dentro, gente. Vamos lá dentro. E o senhor tá bom? Tô bem. O senhor mora aqui perto? Eu moro aqui na vila. Ah, que bom. É pertinho. Vamos chegar, vamos lá dentro. Vamos lá, vou pegar o troco. Certinho. Vou pegar o troco. Certinho, pá. Lá dentro está fria. Está fria. Tem, ó, uma blusa, então é. Estava mexendo na graça. Eu estava com certeza. Ele veio pagar o queijo que ele comprou para ela. Ele com o dinheiro na mão para pagar ela. Ela falou para ele, não, só pode pagar depois. Ó. Pensa, gente. Ele veio pagar e ela falou, não, você paga depois. Olha o capricho. Não, olha o capricho. Olha o capricho dessa mulher, ó. Olha que coisa linda assim, mostra aí pro pessoal. Olha o capricho da dona Fátima. Veja só. Gente, como dá gosto, né? Estou filmando a sombra da... Ali não tem problema não, né? Olha. Olha. Cada pneu desse com um buquê fora de série desse. Não dá gosto? E olha do lado aqui o barrancão, ó. Ó. Ó o barranco, ó. E aqui a igrejinha. Igrejinha da Assembleia de Deus. Não sei qual é o ministério. Nunca parei para perguntar, não. Ela me convidou para vir um dia assistir um culto aqui. Assim que tiver oportunidade, a gente vem. Falou que é para cultuar o Senhor Jesus Cristo. Falou comigo, né? É a minha cara. Aí, mais aqui, ó. Rapaz do céu, dá uma olhada nisso. Meu papai do céu, que bom gosto. Olha que lindo, ó. Ó. É muito caprichosa, não é? Não é à toa que essa mulher é querida. Conseguiu conquistar todo mundo. Olha. Tira essa benção aí. Amém, Deus abençoe o senhor. Amém. Desculpa, Gabriel. Tchau, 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 viu? Já vai embora? Vamos lá, tchauzinho. Tchau, Deus abençoe. Amém. Então, eu não sabia, eu ia lá na fazenda encomendar e ele falou assim, a tia Fátima tá fazendo. Ué, então nós vamos lá encomendar, ué. Além de ver ela, ainda vamos comprar os queijos. Você não vai filmar a beleza da minha casa, não, não, né? Não, eu tô filmando as duas belezas aí, conversando. E fazendo a propaganda do sabão Tixão, olha lá. Vem, Flavinha, senta aqui. Deixa eu só mostrar um negócio aqui pra vocês. E ela aproveitou e fez isso aqui também, ó. Cebolinha no pneu, ó que beleza. Mas eu quero mostrar uma coisa aqui. É uma flor. Eu esqueci o nome dessa flor, não me lembro. Mas essa flor aqui, eu posso garantir para vocês, ela atrai muitas borboletas, essa qualidade de flor aqui. Eu esqueci o nome dessa daqui. Da outra vez eu falei besteira, né? Falei que era Maria Sem Vergonha, quando na verdade não é.
Aí a mulher falou o nome pra mim, mas eu esqueci. Não sou muito de... Essa daqui eu conheço por Cheflera. Ela pega por Estaquia. Eu conheço por Cheflera, eu espero que não esteja errado. E essa daqui é que eu falei que ela atrai muitas borboletas. Certo? Pessoal, agora eu vou entrar na casa dela, que eu vou encomendar uns queijos dela. E a gente passa depois a gravar mais, tá bom? Pessoal, eu vou gravar aqui. Pena que eu não trouxe a câmera que tem zoom. Mas tem uma coleirinha ali, ó. Está numa alegria, mas numa alegria que... Olha como canta, ó. Pena, mas pena que eu não consigo puxar mais para vocês verem a beleza que ela é. É, deu uma melhoradinha aqui. Olha que belezinha, ó. Olha como canta bonito. Que beleza de canto, gente. Pena que tem muito caminhão passando. Que a dona Fátima mora na beira da rodovia, né? Nesse bairro chamado José Rosa aqui. Então atrapalha um pouco, né? Olha como canta gostoso, ó. Parece que está detetizando a região. Olha só, isso tudo é do escapamento de um carro, acredita? Olha que fumaça. É, o que você está falando aqui? É um carro que passou ali. Estou aqui hoje na casa da nossa querida irmã Fátima. Dá um alô pro pessoal, irmã Fátima. Bom dia! Vocês que estão vendo aí o vídeo do nosso biscoito de sal amoníaco, nosso não, ela que fez. Eu quero mostrar para vocês como é que o mineiro, pelo menos a dona Fátima, corta queijo, ó. Olha. Dá uma olhada. Eu prefiro ficar lá pelo meio do queijo. Olha, o queijo não tem buraquinho. Ó, ela fabrica queijo. Ó, dá uma olhada. E corta desse jeito aí, olha. Ó. Corta assim, ó, tá vendo? Aí ela fez um café aqui que eu já tô tomando. A prova tá aqui, ó. E ela tá cortando um queijinho pra gente comer. Eu vou hoje levar uns queijos dela para nossa cidade. Aproveitando, irmã Fátima, se a senhora fosse receber os abraços, receber os beijos, né, Madalena? Que as pessoas têm te enviado. Acho que ia demorar um dia inteiro só para falar nome, né? Que delícia! É. E pessoas, ó, pessoas estão vendendo aquele biscoitinho feito em casa com amor e carinho no farol para ganhar o pão de cada dia. Tem uma senhora de São Paulo que está super grata, ela estava tentando há mais de 15 anos a receita. Chegou a oferecer dinheiro para a mulher que fazia biscoito, que a mãe dela comprava e ela comprava em Minas. E a mulher falou, não, é de família, eu não posso ensinar. E no entanto a senhora ensinou, ela está super grata. Então se você, minha inscrita, estiver ouvindo, está aqui dona Fátima recebendo esse carinho teu que você enviou para ela, um abraço. E todos que enviaram abraço, todos que enviaram beijo, até aquela senhora que quer vir aqui na casa dela conhecer a dona Fátima pessoalmente, está a dona Fátima aqui recebendo o carinho de vocês, o amor de vocês. Então ela falou para mim hoje, falou para mim, para Madalena aqui, que é uma pena. Tô comendo queijinho
Olha a Madalena comendo outra vez, gente! Então, ela disse para nós que o forno dela queimou, mas ela já está comprando um forno novo. Aí ela vai voltar a fazer outra vez. Aí vocês, né? Deus quiser, né? Deus quiser. É, então fica aqui o abraço de todo mundo para a senhora. O nosso então nem se fala, né? E agora nós vamos comer um queijo. Vai meu abraço para cada um de vocês também. Fala outra vez. Vai um abraço para cada um de vocês. É, com certeza vão ficar muito felizes. E agora eu vou tomar o meu café e comer meu queijo, pessoal. Terminar bem aqui, ó. Ó a fatia, ó.